cruzamento das avenidas Ininga com Jockey Club, na zona leste de Teresina. O motorista perde o controle de um veículo e entra nesta sorveteria, levando pânico aos funcionários. A gente estava lá para dentro, aí ele veio, de uma vez entrou, né? Bateu no balcão e só parou quando bateu no segundo balcão. Nós ainda estamos até nervosos. Como é que foi aqui, seu Luiz? Eu vinha vindo no meu sentido, estava aberto o sinal para mim, entendeu? Aí a mulher chegou, invadiu aqui, entrou e pegou o carro. Aí ela disse para mim, disse que eu entrei do verde para o amarelo. Mas mesmo que eu tivesse do verde para o amarelo, estava... Entendeu? Teve como controlar o carro? Teve não, não teve jeito. Por sorte, não havia ninguém na calçada no momento do acidente. Apenas aquela motocicleta que foi arrastada para dentro do comércio. Agora, o trabalho dos bombeiros é para conter o vazamento de combustível e evitar a possibilidade de um incêndio. Exatamente para não ter o, provavelmente o incêndio, e tem uma porta aqui que já está para cair, porta de vidro. E a gente chega para conter esse vazamento de combustível, o que a gente pode fazer. Apesar da gravidade do acidente, ninguém ficou ferido.